Hola niños, ¿cómo están? Bien. Hola muchachos, muchachas del segundo grado. Sean todos bienvenidos en más una de nuestras clases de español, ¿vale? Yo soy la maestra Delaney Medeiros. Es un placer estar con ustedes. Y hoy nosotros vamos a hablar de un asunto muy bueno. Vamos a hablar de comida. ¿A quién le gusta comer? A mí me gusta mucho comer. A mí me gusta mucho. ¿Te gusta comer? ¿Sí? Adelante. Gente, olha só, nós vamos dar início à nossa unidade 4, tá? Nós encerramos a nossa unidade 3, que nós falamos nosso vocabulário a respeito da unidade. Só um momento. Lá na unidade 3, nós estudamos sobre descripción física, hablando de las diferencias del cuerpo humano, ¿no? Hablamos un poco. ¿Ustedes están practicando? Falando ahí las partes del cuerpo humano en español. Hay que practicar, ¿sí? Vamos adicionando. Todo aquello que a gente va aprendiendo, a gente va adicionando porque a gente va a precisar del vocabulario más na frente, ¿tá certo? No se puede olvidar. No es para esquecer, ¿tá bom? Combinado? O título da nossa unidade 4, como eu falei, vamos falar de comida, né? O título da nossa unidade 4 é Que Esquisito. Aqui está, página 38 e 39, você já pode abrir o seu material didático. Que esquisito, maestra? Como assim que esquisito? Essa expressão, que esquisito em espanhol, ela é utilizada para falar de comida, e geralmente comida gostosa. Quando eu quero dizer que a comida é boa, que a comida é saborosa, em espanhol eu uso a expressão que rico, que esquisito, que bueno, que sabroso, também se utiliza em espanhol, tá? Mas como o título aqui ele traz que esquisito, é utilizado bastante. Então, se você observa diálogos onde as pessoas estão falando de comida, estão no restaurante, escolhendo um lanche, geralmente elas vão usar essa expressão após experimentar a comida. Que esquisito está la comida, que esquisito está la merienda, el desayuno, e por aí vai. Tá certo? Nessa unidade, nós vamos falar o nosso vocabulário desse mês. É o vocabulário de los vegetales, que nem toda criança gosta, não é verdade? Mas muitas crianças gostam bastante. E sem falar que eles não são tão sabrosos como os dulces, las gaseosas, né? Os doces e os refrigerantes. Mas, ao contrário dos doces e dos refrigerantes, eles trazem nutrientes importantíssimos para o nosso corpo. Então, comer vegetales hace muy bien a nuestro organismo. Por quê? Porque são fuentes de vitaminas, de nutrientes que o nosso corpo precisa. Por isso, nós precisamos comer vegetais e gostar, e aprender a saborear, aprender a preparar. Né? Nós não precisamos comê-los somente cru. A gente pode fazer um refogado, temperar com azeite, com pimenta, sal, fazer uma ensalada, né? E assim a gente pode juntar o nosso prato do dia para a gente estar consumindo os vegetais que são importantíssimos aí para o nosso crescimento, principalmente para a gente que é criança, para a gente crescer, né? Forte e saudável. São alimentos super saudáveis em espanhol. Sim? Então aqui nós temos los vegetales, como eu falei, são importantes. Te gusta comer? Pergunta aí para sua madre e tu padre. Papá, te gusta comer los vegetales? A mim me gusta muito. Me encantam os vegetais. Mira, eu trouxe aqui algumas frases para a gente poder praticar em espanhol e para você já poder ir pensando aí nas suas frases que você vai formular em espanhol. Com os vegetais que a gente vai conhecer hoje. Qual é a tua verdura favorita? Qual é a tua verdura favorita? A mim me gusta el repolho. Em espanhol não existe palavra com LH, mas eu uso L doble. Toda palavra que é com L doble, eu uso o som do LH, repolho, então vai mudar a escrita, mas o som é o mesmo. A mim me gusta el repolho. La zanahoria es llena de vitamina C. La zanahoria es llena, a cenoura é cheia de vitamina C. Muito importante, sem falar que ela é muito saborosa também, né? Para ser ensalada, colocar em arroz, há muitas formas de comer la zanahoria. Frita, não? E aqui nós temos el tomate. El tomate es mi legumbre
favorito. A mí me encanta el tomate. Tomate crudo con sal, sin sal en la comida, cocido, es muy sabroso y pone mucho sabor a la comida también. O el tomate. Entonces, tenemos el repollo, la zanahoria y el tomate. Observe que la palabra zanahoria se escribe con la Z, mas el son es de C, ¿no? Zanahoria. E nós temos aqui também um H mudo no meio da palavra. Zanahoria. É importante você observar a escrita, tá bom? Em espanhol. Não esqueça também do artículo. El para substantivo masculino. La para os substantivos femininos. Então, se a verdura é feminina, eu uso la. La zanahoria. Se a verdura ou o legume é masculino, então eu uso el. El tomate. Sim? Vale, meninos? Não se olvidem do artículo. Sim? Aqui na sua paginazinha 41, nós temos a escuta do CD. O seu CD, ele traz todas as palavras com a pronúncia correta. E aí, por isso que é importante você ouvir o CD. Escuchar e hablar. Sim, escute e hable. Então, nós temos aqui, vamos repetir. Que verdura prefieres? Repite. Repite. La zanahoria. La lechuga. La papa ou la patata, el apio, el tomate, la cebolla, el repollo, el brócoli, el maíz, el ajo, el pimiento. En español, pimiento rojo, pimiento verde y pimiento amarillo. Hay tres colores de pimiento, ¿no? Rojo, amarillo y verde. ¿Lembra de los colores en español? No se olvide, ¿sí? Aquí nos tenemos el pepino también. Y tenemos el choclo. La maíz y el choclo son palabras sinónimas. Hay países que a gente fala el choclo. Hay países que hablamos la maíz. Maíz, choclo, é o milho do português. Então, a gente pode encontrar ele de diferente em cada país. Ele choclo ou lá maíz, tá? Observem, prestem atenção na pronúncia e na escrita das palavras que vocês vão precisar, tá certo? Palavras com L doble, cebolha, repolho, olha só, e o som e a escrita, doble L. E temos a palavra arro. O J, lembra do J em espanhol que ele tem som de RR? Não esqueça. O J em espanhol tem som de RR, sim? El ajo. Nessa unidade, nós também vamos falar um pouco sobre os numerales e os colores. Para a gente relembrar os colores, né? El tomate es rojo, la zanahoria es naranja, el brócoli es verde. Nosotros tenemos el pimiento amarillo, rojo o verde. Rojo em espanhol, lembra? Ficou é rojo em espanhol? Vermelho, não vamos esquecer, tá certo? Gente, esse aqui é o nosso vocabulário desse mês. Vamos praticar, escutar, hablar e escrever, vale? Eu trouxe também uma canção. A canção é Los Vegetales, tá certo? Do nosso grupozinho Do Re Mi Lá, que é um grupo que a gente já conhece. Eu deixei a descrição no final e também o nome da canção. Você pode buscar e depois ouvir novamente a canção para escutar e praticar o vocabulário. Vale, vamos escuchar. Hola amigos, soy un chiquito, pero todos me llaman Chiqui. Ahora vamos a cantar algo que me encanta. Hoy vamos a cantar los vegetales. Soy una lechuga, tengo muchos ojos. Y en las ensaladas mi presencia es deliciosa. Tengo vitaminas y muchos minerales. Y sirvo en ciertos casos con fines ornamentales. Yo soy un pepino verde y alargado. En las hamburguesas y encurtidos me han hallado. Para mascarillas y jugos sirvo bien. Y además soy rico en vitamina C. Choco de cebolla, soy muy olorosa. Mi sabor es fuerte, pero siempre soy sabrosa. Aunque soy blanquita y poco llamativa, me llevas oculta casi todas las comidas. Somos los vegetales, nos gusta el agua, nos gusta el sol. Somos los vegetales, somos nutritivos y de muy buen
el sabor. Somos los vegetales. Nos gusta el agua, nos gusta el sol. Bueno, está bien, sigan cantando. Yo soy un tomate rojo y muy gordito, fuente de potasio, magnesio y vitaminas. Mi sabor es rico y no puede faltar. Y si comes pizza, ahí me encontrarás. Yo soy la espinaca muy ramificada, color verde oscuro y algo despeinado. Puedes encontrarme muy bien preparada en diversos jugos, sopas y ensaladas. Soy la zanahoria, algo puntiaguda. Mi color naranja no lo puedes confundir. Tengo mucho azúcar y hasta caroteno. Vacas y caballos me persiguen como heno. Ay, a los chigüiros también nos encantan las zanahorias. Espera, y verás. ¡Ay, qué rico! Somos los vegetales. Nos gusta el agua y nos gusta el sol. Somos los vegetales. Somos nutritivos y de muy buen sabor. Somos los vegetales. Nos gusta el agua y nos gusta el sol. Somos los vegetales. Somos nutritivos y de muy buen sabor. Somos los vegetales. Aí está a canção de Los Vegetales, eles falam de sua importância, né? De seus sabores e vitaminas também. Você pode ouvir novamente, tá certo? Aqui está a descrição do vídeo, o nome é, Canção de Los Vegetales, do grupo do Remilá, tá certo? E aí você pode procurar, ele está no YouTube também, ver novamente e cantar. Na página 40 tem uma atividade para você já realizar agora sobre o vocabulário. E também a escuta do CD na página 41 e 42, escutar e praticar. Sim, aí que escutar e escrever. Eu já vou estar aguardando aqui o contato de vocês e a tarefa realizada. Assim que vocês realizar, pode entrar em contato comigo e me mandar, que eu vou estar aguardando. Valeirinhos, muitas graças por la atención na classe de hoje. E até a próxima classe. Nos vemos adelante. Sim? Adiós.